Olá, gravei as 108 frases do Ho'oponopono Mágico, da Beth Russo, para dívidas pagas e abençoadas, para facilitar a nossa vida na hora de fazer o Ho'oponopono. Eu espero que você goste e que te ajude. Tchau, vida nos surpreenda. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívida paga e abençoada. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata,
eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívida paga e abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa. Pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor, me perdoa. E abençoadas. Sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas. Perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto. Te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dívidas pagas e abençoadas. Sinto muito. Por favor, me perdoa.